Eu me sinto um pouco diferente aqui, eu só não sei porquê. To those who have missed me on YouTube these days, I'm trying to keep it consistent and put a new video every Friday from now on. So stay tuned and thanks for listening. Então, nossa, fica assim, o som tão engraçado, né? Coisa diferente. A transformação está completa.